Carros de corrida clássicos de diferentes épocas despertam a paixão de colecionadores de miniaturas do mundo inteiro. Melhor ainda quando esses carros podem competir. Chega mais, eu sou o Fórmula Drum e hoje a gente vai conhecer o fantástico mundo do automodelismo de fenda, o popular Autorama. Nós estamos aqui dentro da Shelby Modelismo em São Paulo e eu vou conversar agora com o Luiz, o tio Luiz aqui do pessoal, que curte modelismo, na verdade, automodelismo de fenda. Você me ensinou isso a primeira vez que eu estive aqui, Luiz. É um termo técnico para definir esse tipo de brincadeira, competição, como é que a gente define? Nós chamamos de automodelismo de fenda porque é uma miniatura de automóvel, né? Uma cópia, uma réplica de uma miniatura de automóvel, anda numa fenda, anda numa pista elétrica, né? E essa pista elétrica, logicamente, é transportada energia pelos contatos e tem a fenda no qual dirige o carro. Então, automodelismo de fenda, isso mesmo. Qual é o tipo de modelo que você tem aqui? Quase todos os tipos de automóvel, quase todo tipo de carro de corrida, vamos dizer assim. É aqueles com os quais nós sonhamos, que nós vimos e que nós nos inspiramos para fazer os atuais, né? Então, por exemplo, Fórmula 1 da década de 70, tem? Sim, tem. DTM, por exemplo? Tem DTM, DTM, inclusive os DTMs mais recentes. Carro de rally? Tem também. É. Quais os carros que atraem mais o praticante do automodelismo de fenda? O mais veterano, aquele mais aficionado, mais... Ele gosta daqueles mais clássicos, carros dos anos 50, anos 60, anos 70. Anos 70 é o que tem mais gente, né? Porque os que viveram dos anos 70 hoje estão na faixa dos 50, né? Mais ou menos. E um outro tipo de público, aquele mais novo, ou talvez mais recente no automobilismo, né? Curte mais os carros mais atuais e especialmente os carros que eles veem na rua. Esses carros são miniaturas, são réplicas de carros reais. Mas apesar de serem carrinhos, como a gente pode chamar, os frequentadores aqui têm diversas faixas etárias, né? Não é uma brincadeira de criança. Não é. Primeiramente porque é técnico. Muita gente não sabe, também que faz parte daquela pessoa que está chegando agora, especialmente aquelas pessoas que nunca tiveram contato com automodelismo de fenda, confundem com carrinho de criança. Que na realidade, a maioria das pessoas que conheceu o Autorama quando o Autorama surgiu eram crianças. Mas os apaixonados, aqueles que ficaram, que gostam, são as pessoas mais veteranas, né? São as pessoas que conhecem um pouco mais do automobilismo, né? E 10% é o pessoal mais novo. Crianças de todas as idades. É, crianças de todas as idades, né? Me conta aí, o que você estava fazendo nessa caixinha aí? Mexendo no carro. A gente sempre deixa a nossa oficina, né? Ele tem uma oficina maior, né? Que é essa daqui, e normalmente nós vamos acertando os carros. Então você vem aqui, ou você vai soltar um pouco mais a carroceria, ou prender um pouco mais, porque ele vai andando, ele vai vibrando demais. Então você tem que, às vezes, também fechar um pouquinho o parafuso, porque ele também não pode saltar, porque nenhum carro como esse, ele já está muito no chão. Se você soltar demais isso aqui, ele vai começar a bater na pista. Aí pula o carro. Isso aqui tem mais manha que carro de corrida de verdade. Olha, tem bastante. É acertar pneu, por exemplo, esse pneu são novos. Isso aqui vai um mês andando até ele começar a ficar mais aderente na pista. Então, um carrinho que a gente compra, nem sempre você pode colocar ele para andar. Você vai ter que revisar. Você pega os carrinhos dele, por exemplo, ele coloca rolamento no eixo traseiro, dianteiro, entendeu? E o que mais a gente quebra a cabeça é rebaixar o máximo possível o carro. O carro tem que estar baixinho na frente. Muito. Por quê? Estabilidade, o centro de gravidade dele tem que ser cada vez mais baixo. Então quanto mais coladinho no solo mais ele tiver, no solo, melhor vai ser de curva. Melhor ele vai ser de curva. Quando o carro ainda está um pouquinho alto, 2 milímetros, 1,5 milímetros,
Então dá para a gente pegar e colocar esses chumbos que são autocolantes. E você vai testando o carro, não adianta. Você tem que ir acertando o carro. Estavam conversando agora sobre o quê? Trocando informação de acerto para melhorar a performance dos dois. Sim. Vai, cada um com a sua expertise, e vamos trocando informação. É claro que nem todo mundo entrega o jogo, né? Conta tudo, porque senão... Todo mundo esconde alguma coisinha. Mas quem não corre junto, a gente ajuda bastante. Mas se é rival, deixa esconder alguma coisinha. A gente só um pouquinho, a gente conta menos informação. Menos informação, não fala muito não. Dá uma olhada ao redor, tem centenas de carros e todos são carros de fenda, são carros que você coloca para andar. Exatamente. São carros que as pessoas hoje em dia, né, se tornou também objeto de coleção. Então, tem pessoas que só compram para colecionar, porque são duas partes que o carro tem, duas vertentes. Uma é a fidelidade. A fidelidade com a qual aquele carro é reproduzido. Essa é uma característica importante. É uma réplica fiel do carro de corrida real. Exatamente. E a outra parte, que é a parte da prática, de andar na pista, que é uma diversão também. Uhum. Inclusive, é um desafio, porque quanto mais fiel o carro, mais o comportamento do carro também na pista vai ser fiel também ao carro real. E é isso que é interessante. Influencia na performance também. Influencia na performance também. Porque a construção do carro, as dimensões, a geometria do carro, vamos dizer assim, é igual ao do carro real. Então, é a mesma coisa que você, por exemplo, colocar um motorzão numa perua, numa van, né, que é um carro que tem uma finalidade, e colocar esse mesmo motorzão num carro baixinho, esporte. Logicamente. Muda tudo. Muda tudo. Né? Pessoa que não tem o seu carro pode chegar e alugar o seu carro, vir aqui, brincar uma vez na vida, pelo menos. Mas o principal do público que vem aqui é o cara que já tem o seu carro, que já vem brincar com o seu carro, praticar com o carro que ele próprio cuida, que às vezes ele próprio customiza. Grande parte, grande maioria, gosta de andar com o carro próprio. Porque a pessoa, quando ela começa a frequentar, ela começa... ter alguma identificação com algum carro, então ela é um carro que ela sonhou, um carro que ela viu, um carro e ela for miniatura, é uma coisa que encanta. Então ele gosta, e ele também quer andar com aquele carro, como se fosse um carro de verdade. Então esse público é a grande maioria que frequenta aqui. E tem aquele um que nunca andou e que quer experimentar algum carrinho, a gente tem alguns carros que a gente pode alugar assim para que a pessoa experimentar, e se quiser só vir só para alugar também, pode. Luiz, vocês já estão aqui há 25 anos funcionando nesse mesmo endereço. O público é fiel desde o início? Tem gente que vem nesses 25 anos praticar? Olha, uma coisa que eu gosto muito é que existem aqueles amigos que estão conosco desde o princípio. Né? E esses são apaixonados que nem nós somos. Então, existe uma boa parte de pessoas que frequentam aqui desde o início. E existe uma outra parte que são aquelas pessoas que vêm... se afastam, mas voltam também. Eu me sinto assim privilegiado por contar com alguns amigos que estão aqui desde o princípio. Né? Isso é um privilégio que poucos, acho que pouca atividade tem, né? Eu agradeço esses amigos que aqui frequentam. Zé Eduardo, 71 anos de idade. Praticante do automodelismo de fenda desde quando? Ah, desde quando eu tinha 16 anos. É tempo, hein? Aqui é uma delícia. O pessoal do clube, todo mundo tem um caráter muito legal, de espírito esportivo, não é, não é briga para ganhar a corrida. Então é muito gostoso vir aqui. O Luiz faz uma organização maravilhosa. Para quem quer ter um hobby e gosta de autorama, eu acho que aqui é o melhor lugar de São Paulo. Sem dúvida nenhuma. E o autorama está no seu sangue para sempre. Eu sou um cara competitivo e eu gosto muito assim de essa coisa da coordenação, velocidade, você tentar seguir a velocidade, ter as reações corretas no momento correto. Isso sempre foi uma coisa que é natural para mim. Como eu
da maioria aí, os caras são muito bons. Tem gente aí com muito mais experiência que eu. Gente craque mesmo, craque. Mas me contaram que você é o Ayrton Senna aqui da Shelby. Oi? Ayrton Senna da Shelby. Tá não bom. É não? Não, não, imagina. Tem cara muito bom aqui, sem dúvida nenhuma. Então... Eu não posso ficar falando que eu sou o Ayrton Senna, vocês vão falar que eu não sou humilde. Então tá, habilidoso tá e humilde. É, o cara mais humilde do mundo. A gente está aqui conversando ao lado da pista, enquanto o pessoal está praticando. Qual a extensão dessa pista aqui, Luiz? A pista tem mais ou menos em torno de 50 metros de extensão. Né? Uma pista feita em madeira, uma pista clássica. É uma pista, o desenho dela é um desenho inspirado, um desenho padrão internacional, que foi criado por volta dos anos 60, 70, mais ou menos. É uma pista que o pessoal, eu particularmente também, o pessoal gosta muito. E como é que é essa história de rally? Eu vejo nas redes sociais a Shelby que tem alguns eventos aqui, pontuais, então o pessoal traz os seus carros de uma categoria específica para fazer uma competição específica daquele tipo de carro. Rally? Como assim? Rally no automodelismo de fenda? Como a nossa inspiração é o automobilismo real, então nós não poderíamos deixar de fora o rally. O rally é uma coisa que a... Para muita gente é novidade, né? Mas já existe uma certa tradição em alguns lugares, né? De ter rally. E nós aqui no Brasil tivemos a iniciativa de promover os rallies e se tornou uma coisa bem tradicional aqui da Shelby. E a gente tenta fazer o mais real possível, logicamente. A gente tem que guardar as devidas proporções, né? A devida proporção da coisa, mas a gente procura tentar ser o mais igual possível, mais fiel possível ao automobilismo real, e o rally assim também é. Fazemos lá montanhas e fazemos com terra e obstáculos e cada um por vez medindo o tempo. Então é uma coisa bem diferente, bem legal. E depois que tudo isso acaba, aí vem o quê? Vem o limpar o rally, que aí é a sujeira para tudo quanto é lado no ambiente. É trabalhoso. Temos também aqui que a gente faz, né? Fazemos carros estilo Le Mans, né, que é bem tradicional do automobilismo. Protótipo, GT. GT, exatamente. Que é muito legal, né? E tem uma história toda. O Le Mans é mais legal porque tem essa história. Desde quando começou o automóvel, então existe Le Mans. E temos também os carros de turismo, que é bacana também. Né? Temos eventos esporádicos, né? Corrida de caminhões também, né? Fórmula 1, né? Fórmula 1 não é muito podia bacana. Deixar de ter, né? É, tem também. Só que a Fórmula 1 tem uma peculiaridade, né? Os carros são muito delicados. É igual, igual a Fórmula 1. É. O carro é veloz e delicado, então... Tocou um com o outro, às vezes dá problema. Quebra a suspensão, já era. Acabou a corrida. Acabou a corrida e às vezes acabou o carro. Aí é mais caro, né? É verdade. Existem duas correntes do automodelismo de fenda. Sim. Uma é o de bolha, que é um carro para atingir altas velocidades, isso, altíssima performance, e a vertente da réplica, isso, que é ser fiel ao carro de verdade. Né? Isso. Quais são as principais diferenças entre os dois? Olha, a principal diferença foi que nós já citamos aqui. A principal diferença é que a réplica, a pessoa precisa ter consciência que é uma miniatura do carro real, com as limitações do carro real. Porque se nós imaginarmos mais ou menos na escala, mesmo ela parecendo que está lenta, ela está andando uma velocidade muito grande na escala do carro. A bolha é um carro feito só para a velocidade mesmo. Então é um carro que atinge... Em escala, mais ou menos uns 800, 900 km por hora. Acredito que sim. É, os carros são bonitos também, mas não tem a fidelidade de um carro real, né? E a réplica não. A réplica é para quem curte a miniatura mesmo, e quer ver ela desempenhando um comportamento esportivo, tal, tal, e a pessoa quer controlar. Para finalizar, eu te pergunto, quem está nos assistindo aqui ficou com vontade de praticar, o que precisa para começar? Precisa para começar é, mira aqui na Shelby. É. Aqui se resolve. Aqui a gente resolve, se a pessoa não tiver um equipamento, a gente dá um jeito, a gente arruma a pessoa pode aqui
testar, né? E testar, a gente faz um aluguelzinho, né? Uhum. E a pessoa anda aqui, experimenta. Se gostar, gostou. Se não gostar, conheceu a gente, nós gostamos também, assim, de ter conhecido pessoas novas. Luiz, super legal o trabalho que vocês fazem aqui, um prazerzaço estar aqui de novo na Shelby. Eu adoro miniatura, ainda mais miniatura que anda, né? Então, para mim, é um super prazer. Fico feliz de ver o trabalho que vocês fazem aqui. Eu que agradeço e conto com vocês. Convido vocês a vir conhecer também aqui. Muito maravilha. Obrigado, Bruno. Obrigado, Luiz. Então, ó, assina o canal, se inscreva, deixa seu like e vem aqui conhecer a Shelby também. Obrigado.